Que a graça e a paz do Senhor Jesus estejam sobre a sua vida neste momento. Que o Espírito Santo encontre espaço no seu coração e traga descanso para a sua alma. Seja muito bem-vindo a mais um momento de oração e reflexão poderosa aqui em nosso canal. Antes de começarmos essa oração inspirada no Salmo 52, eu te convido a se inscrever no canal, ativar o sino de notificações e deixar o seu like. Compartilhe também esta oração com familiares, amigos e todos aqueles que estão enfrentando momentos difíceis, sendo alvos de fofocas, calúnias ou se sentindo travados na caminhada da vida. Que esta oração seja como uma chave espiritual que abre caminhos e silencia toda a língua maldosa. Agora, com o coração tranquilo e a mente voltada ao alto, vamos juntos elevar nosso clamor. Senhor, neste momento nos colocamos diante da Tua presença. Tu que és justo, fiel e poderoso para nos defender, para calar toda língua que se levanta em maldade e nos livrar das armadilhas ocultas. Olhamos para o Salmo 52 e encontramos ali o retrato do homem mau, aquele que se alegra em espalhar mentiras, que usa as palavras como lâminas afiadas para ferir, dividir e destruir. Mas também vemos a Tua justiça, ó Pai, que não falha e que ergue os humildes enquanto derruba os orgulhosos. Nosso coração clama agora por libertação, por destravamento, por cura interior e por proteção contra toda palavra maldosa lançada contra nós. Sabemos que há pessoas que vivem para semear contenda, para distorcer a verdade e alimentar conflitos com sua língua. Mas também sabemos que o Senhor é escudo para os que confiam em Ti. Por isso, entregamos em Tuas mãos todas as situações que nos oprimem, todas as palavras negativas que tentaram nos parar, todo espírito de fofoca e confusão que se levantou contra nossas vidas. Pai, visita agora cada lar que ora conosco, toca em cada coração ferido por injustiças, por palavras cruéis e por traições. Que toda raiz de amargura seja arrancada e que a paz que vem de Ti seja restaurada. Pedimos, Senhor, que destraves aquilo que está parado em nossas vidas. Se há caminhos trancados, portas fechadas ou oportunidades travadas por inveja, ciúmes ou calúnias, que agora, pela autoridade do Teu nome, tudo seja destravado. Que correntes invisíveis sejam quebradas, que embaraços sejam desfeitos e que o Teu favor nos alcance de maneira sobrenatural. Não nos deixe, Senhor, alimentar o mesmo espírito daqueles que nos atacam. Que o nosso coração seja preservado do mal, que não sejamos vencidos pela maldade, mas que vençamos o mal com o bem. Que sejamos como a oliveira verde na casa de Deus, como diz o salmista. Que nossas raízes estejam firmadas em Ti, e que mesmo em meio a ataques, críticas e perseguições, possamos continuar frutificando, crescendo e permanecendo firmes. Livra-nos, Senhor, da necessidade de provar algo para os outros. Que a nossa vida seja a resposta. Que nossas atitudes, nossa paz, nossa fé e nossa constância em Ti calem toda fofoca, toda crítica e todo julgamento. Que aqueles que nos difamam vejam a Tua mão nos sustentando, e que a verdade venha à tona no tempo certo, segundo a Tua justiça. Que neste momento, Senhor, o Teu Espírito Santo visite também aqueles que estão sendo caluniados injustamente, aqueles que foram prejudicados por mentiras e manipulações. Renova as forças dos cansados, sustenta os que estão à beira de desistir, traz de volta a esperança para quem se sentiu abandonado. Que o Teu consolo seja como um bálsamo sobre cada alma ferida. Pai, abre o céu sobre a vida daqueles que estão orando agora. Derrama sabedoria, discernimento, força espiritual e coragem para seguir em frente. Que a Tua presença vá adiante, limpando os caminhos, afastando pessoas mal intencionadas e trazendo conexões divinas, relacionamentos saudáveis e alianças sinceras. Senhor, continua conosco neste momento de entrega, onde nos despimos de toda defesa humana e confiamos apenas na força do Teu braço. Tu és aquele que vê o que ninguém vê, que conhece as intenções escondidas nos corações e revela o que está encoberto pelas aparências. Não há mentira que permaneça de pé diante da Tua luz, nem calúnia que resista à Tua verdade. Por isso, declaramos que toda palavra contrária lançada contra nós cairá por terra, será anulada, silenciada, desfeita, e nada poderá impedir os planos que o Senhor já traçou para as nossas vidas. Nós não temeremos os que se levantam com palavras afiadas, nem aqueles que tramam pelas costas, porque confiamos no Teu caráter justo e fiel. Se há quem use a boca para destruir, nós escolhemos usar a nossa para abençoar, para orar, para declarar vida onde tentaram semear morte. Onde falaram que não iríamos conseguir, que não éramos capazes, onde riram de nossos sonhos, ali mesmo, Senhor,
levanta testemunhos, levanta vitórias, levanta renascimentos. Que a nossa resposta seja a transformação visível que Tu estás operando em nós e através de nós. Aquieta agora, Pai, o coração daquele que carrega mágoas profundas causadas por pessoas próximas, pessoas que deveriam ter estendido a mão, mas preferiram apontar o dedo. Sabemos o quanto isso fere, o quanto a injustiça corrói a alma, mas sabemos também que o Senhor cura, restaura e levanta. Toca agora nos sentimentos que foram quebrados, nas palavras que feriram, nos olhares que desprezaram. Recolhe, Senhor, as lágrimas que ninguém viu, os gritos silenciosos de quem ora agora com o coração apertado, pedindo uma resposta, um sinal, uma nova chance. Que essa oração seja um divisor de águas, uma virada espiritual, um tempo novo de libertação e recomeço. Pedimos também por proteção espiritual, Senhor. Que toda artimanha das trevas contra nossas famílias, nossa mente, nossos projetos, seja cancelada em Teu nome. Se houver armadilhas, que sejam desfeitas. Se houver emboscadas, que sejam expostas. Se houver alianças malignas, que sejam quebradas agora. Pois o Senhor é escudo ao nosso redor, é torre forte no dia da angústia, é abrigo seguro diante das tempestades. Escondidos em Ti, nenhuma seta nos atinge, nenhuma língua nos destrói, nenhuma injustiça nos paralisa. Repreende agora, ó Pai, todo espírito de fofoca que se alimenta da queda alheia, que se alegra em ver outros tropeçarem, que usa informações para causar separações, contendas e desconfiança. Que esse espírito seja expulso de nossos lares, de nossos relacionamentos, de nossos ambientes de trabalho, de nossas amizades. Que toda ação oculta seja desmascarada, e que venha à tona a verdade, a justiça, a paz que excede todo entendimento. Senhor, nos ensina a discernir o que vem de Ti e o que é disfarce. Abre nossos olhos espirituais para percebermos quem caminha ao nosso lado com sinceridade e quem se aproxima com intenção de nos ferir. Livra-nos da ingenuidade e também da amargura. Dá-nos equilíbrio, sabedoria, serenidade para saber esperar o Teu agir sem ceder ao desejo de revidar. Que nossas mãos não toquem no mal, que nossa boca não propague a discórdia, que nossa mente não alimente o medo, mas que todo o nosso ser esteja rendido ao Teu propósito. Clamamos, Senhor, pela restauração de sonhos engavetados por conta das críticas, dos julgamentos, das palavras destrutivas. Muitos deixaram de caminhar porque ouviram que não tinham valor, que não iriam conseguir, que não eram bons o bastante. Mas Tu, Senhor, não chamas os capacitados. Tu capacitas os que chamas. Por isso, que todo espírito de inferioridade, medo e paralisia seja agora quebrado. Que essa oração seja como um sopro novo de ânimo, reacendendo a fé, reacendendo a chama, fazendo florescer de novo aquilo que parecia seco e morto. Toma também, Senhor, os relacionamentos que foram danificados por causa de terceiros, por más línguas, por distorções e mentiras. Reestabelece a confiança, cura o que foi ferido, restaura a paz onde houve confusão. Que haja reconciliação onde for da Tua vontade, e afastamento definitivo onde o Senhor sabe que há perigo. Dá-nos paz em aceitar aquilo que não conseguimos mudar, e fé para lutar por aquilo que o Senhor ainda vai restaurar. E neste momento, com os corações ainda rendidos em Tua presença, clamamos mais uma vez ao Senhor, que sonda os pensamentos mais íntimos e conhece o peso que muitos carregam em silêncio. Há pessoas orando agora que foram vítimas de difamação, que viram portas se fecharem não por falta de capacidade, mas por palavras distorcidas, por comentários maliciosos que mancharam suas imagens sem chance de defesa. Mas Tu, Senhor, és o juiz supremo, aquele que enxerga além das aparências, aquele que limpa, justifica e exalta. Por isso, declaramos que nenhuma mentira prosperará, que nenhuma palavra torpe se sustentará diante da Tua justiça. Onde tentaram lançar lama, o Senhor derramará honra. Onde quiseram ver vergonha, o Senhor trará dupla restauração. Há vidas, Senhor, que foram desacreditadas por conta de fofocas plantadas com astúcia, palavras cuidadosamente arquitetadas para minar reputações, desviar oportunidades e semear divisão. Pessoas que perderam empregos, amizades, oportunidades de crescimento, apenas porque alguém decidiu usar a língua como espada. E é por isso que clamamos com fé no poder do Salmo 52. Que toda língua mentirosa seja desmascarada, que toda tentativa de manipulação seja exposta, que toda estrutura montada sobre a falsidade desabe diante da Tua verdade.
Tu és aquele que ergue o justo e derruba os que se gloriam no engano. Quantos têm vivido aprisionados pelo medo do que os outros pensam, travados por boatos, limitados pela vergonha que não mereciam carregar. Mas hoje, Senhor, nós declaramos libertação. Que caia por terra toda palavra maldita lançada contra o futuro de teus filhos. Que nenhum comentário depreciativo tenha mais poder sobre a identidade daqueles que foram selados por ti. Pois não somos o que os outros dizem que somos. Somos o que o Senhor diz que somos, escolhidos, amados, separados, protegidos pela tua mão poderosa. Que essa certeza se estabeleça agora, profundamente, no coração de cada um que ora conosco. Quebra, Senhor, o ciclo do medo. Que toda mente que foi condicionada pela crítica alheia, que se sente incapaz, insegura, desacreditada, seja agora renovada. Que os pensamentos sejam alinhados com a verdade do céu, com a certeza de que ninguém pode impedir o teu agir. Que aquele que parou por medo de comentários maldosos volte a sonhar, a planejar, a acreditar, a se mover. Que toda limitação emocional causada por fofocas e perseguições seja anulada. Que cada um que ora agora se veja livre, leve, renovado e cheio da ousadia que vem do teu espírito. Senhor, toca também nas raízes que deram espaço à amargura. Muitos, ao sofrerem calúnias, guardaram mágoas profundas, ódios silenciosos, feridas que não se curaram com o tempo. Mas agora pedimos que o teu amor inunde esses corações. Que o perdão flua, não como um sentimento, mas como uma decisão libertadora. Não queremos carregar dentro de nós o mesmo veneno que nos lançaram. Queremos ser livres, queremos ser cheios de vida, queremos olhar para frente sem peso, sem correntes invisíveis nos prendendo ao passado. Ajuda-nos, Senhor, a liberar perdão, ainda que o outro não reconheça seu erro. Que o perdão seja como uma chave que destrava caminhos travados há tanto tempo. Pedimos também que a nossa boca seja instrumento de bênção. Que nossas palavras curem, levantem, tragam esperança e reconciliação. Não queremos jamais ser usados para ferir, para dividir, para espalhar discórdia. Que cada vez que abrirmos os lábios, sejamos guiados por tua sabedoria. Que saibamos silenciar quando necessário, falar com graça quando for preciso, e que nunca alimentemos conversas que não edificam. Que sejamos, diante de ti, exemplo de equilíbrio, serenidade e maturidade, mesmo quando provocados, mesmo quando injustiçados. E para aquele que já pensou em desistir porque não aguentava mais ser alvo de ataques e comentários cruéis, pedimos um toque especial agora. Que esse momento de oração seja como um abraço vindo do céu, reafirmando que ainda há um propósito, que a vida não terminou, que a beleza após a dor. Reacende a esperança, Senhor. Levanta do chão aquele que foi humilhado. Dá forças novas a quem se arrastava. Mostra que ainda há um caminho, que os planos do Senhor não foram cancelados pelas palavras dos homens. Se foi preciso passar por isso, que seja para um crescimento mais profundo, mais sólido, mais maduro. Mas que não fiquemos presos nisso. Queremos seguir, queremos florescer onde disseram que não haveria vida. Senhor, age também nos bastidores, onde não conseguimos chegar. Em reuniões, em conversas que não ouvimos, em ambientes onde o nosso nome é citado sem que saibamos. Entra com justiça, Senhor, onde não temos voz. Defende a nossa causa, pois confiamos em Ti. Não queremos manipular, nos vingar ou disputar posições. Queremos apenas seguir em paz, crescer em paz, viver em paz. Que aqueles que tentaram nos derrubar com a língua vejam que o Senhor nos sustenta, que nada pode parar aquele que está debaixo da Tua vontade. E seguimos nesta oração, firmes na certeza de que o Senhor é aquele que não apenas ouve, mas age com poder em favor dos que nele esperam. Sabemos que existem vidas que foram silenciadas pela injustiça, que perderam forças diante das calúnias, que se esconderam por vergonha do que espalharam a seu respeito. Mas agora te pedimos, com toda a sinceridade do nosso coração, que cada uma dessas vidas seja destravada em nome do Senhor. Que aquilo que estava travado pela vergonha seja liberado, que as portas que estavam fechadas por difamações se abram com autoridade, que os caminhos que pareciam bloqueados por mentiras e falsas narrativas sejam liberados pelo teu poder que age acima de toda maldade humana. Há pessoas que carregam traumas antigos, frutos de humilhações públicas, de comentários que marcaram sua infância, sua juventude, sua caminhada adulta. Palavras ditas com veneno, que foram se alojando como espinhos na alma,
roubando a alegria, matando sonhos, gerando complexos, medos e inseguranças. Mas agora, Senhor, invocamos o poder libertador do Teu Espírito sobre cada uma dessas feridas. Que o Teu bálsamo venha como alívio sobre memórias doídas, que o Teu consolo venha arrancar todo o peso antigo, que o Teu amor renove a identidade daqueles que foram quebrados por palavras. Que eles entendam que ninguém tem o direito de determinar o seu valor, porque esse valor foi estabelecido por Ti desde o ventre, e é imutável. Declaramos com ousadia que toda tentativa do inimigo de calar, diminuir ou paralisar os Teus filhos por meio da fofoca e da difamação está sendo anulada agora. Onde houve manipulação de fatos, o Senhor trará clareza. Onde houve acusações sem fundamento, o Senhor trará verdade. Onde houve destruição de imagem, o Senhor trará honra. Porque Tu és o Deus que reescreve histórias, que transforma vergonha em testemunho, dor em força, acusação em crescimento. Tu és o Deus que não deixa nenhuma lágrima cair sem propósito, e que levanta aqueles que foram derrubados com glória dobrada. Pedimos que o Senhor faça justiça de forma tão evidente, tão clara, que até mesmo aqueles que tentaram destruir vejam que há uma mão soberana operando. Que eles reconheçam que não se pode tocar nos ungidos do Senhor e sair impune. Que sintam o peso da verdade, não como vingança, mas como um chamado ao arrependimento. Porque o Senhor é justo, e também é misericordioso. Que os que semearam discórdia tenham uma chance de se voltarem para Ti e de mudarem seus caminhos. Mas que os Teus filhos não sejam mais vítimas. Que sejam blindados, protegidos, guiados e fortalecidos em todos os ambientes onde colocarem os pés. Senhor, restaura o ânimo daqueles que se esconderam por causa da vergonha. Que eles voltem a sonhar alto, a crer grande, a se posicionar com confiança. Que a autoestima seja restaurada, que a voz seja resgatada, que a postura seja erguida. Que caminhem com a cabeça erguida, com a certeza de que o Senhor é o seu defensor, seu refúgio, sua fortaleza em dias de afronta. Que os dons que foram enterrados por medo da exposição maldosa sejam despertados novamente. Que os talentos que estavam escondidos por medo da crítica venham à tona com ousadia. Que cada vida agora se mova com liberdade, com segurança, com a firme convicção de que quem Te serve não é envergonhado. Pedimos também que o Senhor crie um escudo ao redor das nossas famílias. Quantos lares foram abalados por palavras lançadas por terceiros, quantos casamentos foram feridos por mentiras sussurradas, quantos filhos se afastaram por escândalos fabricados. Que a Tua paz reine nos lares, que o Teu discernimento esteja presente nos relacionamentos, que a Tua proteção seja como muralha ao redor daqueles que Te buscam. Que nenhuma fofoca tenha força para desestabilizar aquilo que o Senhor construiu com amor, com propósito, com base na verdade. Que o lar de cada pessoa que ora agora seja blindado contra todo tipo de ataque verbal, espiritual ou emocional. E que os líderes, Senhor, sejam também guardados. Quantos têm sido alvo constante de palavras torpes, de perseguições veladas, de acusações injustas. Levanta líderes fortes, íntegros, cheios do Teu Espírito, mas também guarda suas emoções, seus corações, suas mentes. Que não sejam afetados pelo veneno das críticas destrutivas, mas que permaneçam firmes, sabendo que são chamados por Ti e respaldados pelo Teu poder. Que cada pastor, cada intercessor, cada servo Teu tenha discernimento para lidar com a malícia e sabedoria para não se contaminar com o que ouvem. Senhor, levanta um povo que saiba silenciar o mal com o bem. Que ao invés de revidar, saiba orar. Que ao invés de se vingar, saiba perdoar. Que ao invés de espalhar, saiba proteger. Que sejamos luz em meio a tanta confusão, que sejamos exemplo de equilíbrio em meio à tempestade de palavras. Que tenhamos coragem de denunciar a fofoca, mas também compaixão para não nos tornarmos iguais àqueles que nos feriram. Que possamos crescer mesmo em meio aos ataques, florescer mesmo em meio à pressão, brilhar mesmo quando tentarem apagar nossa luz. E neste mover de fé, Te suplicamos que continues a agir nas áreas mais escondidas do coração, onde ninguém vê, mas onde o sofrimento é intenso e constante. Sabemos que muitas vidas estão travadas não por falta de capacidade, mas por medo de serem novamente expostas ao escárnio, à zombaria, aos julgamentos de quem só observa para criticar. Há talentos adormecidos, há projetos engavetados, há sonhos deixados de lado por causa de um simples comentário maldoso que plantou dúvida, que lançou insegurança, que destruiu a confiança. Mas agora, Senhor, declaramos que todo esse ciclo de medo está sendo quebrado.
Que toda prisão emocional provocada por palavras torpes seja desfeita com o som da tua voz, que liberta, que cura, que ressuscita o que estava perdido. Clamamos com intensidade para que todo espírito de fofoca que circula em lares, em amizades, em locais de trabalho e até em ambientes religiosos seja desmascarado e removido. Que onde houver dupla intenção, seja revelada. Que onde houver falsidade oculta sob palavras doces, seja desnudada. Que onde houver tramas arquitetadas para destruir reputações, o Senhor exponha com justiça. Não permitas que aqueles que te buscam continuem sendo manipulados por influências sorrateiras. Livra teu povo da contaminação de ambientes carregados de murmúrio e difamação. Que cada um que ora agora receba discernimento espiritual para reconhecer a origem das palavras que escutam, para identificar o veneno oculto em conversas aparentemente inocentes, e para se afastar daquilo que fere a comunhão, a paz e a verdade. Pedimos também, Pai, que toda mentira lançada contra os teus filhos volte vazia, que não encontre solo fértil, que não gere frutos de confusão ou divisão. Que todas as vezes que tentarem manchar um nome, o Senhor levante uma bandeira de justiça sobre essa vida. Que aqueles que julgam sem conhecer, que falam sem ouvir, que apontam sem misericórdia, passem a temer o teu juízo e se calem diante da tua presença. Porque sabemos que tu és o Deus que pesa os corações, que conhece a verdade por trás de toda aparência, e que não permite que a mentira reine para sempre. Que a reputação de quem te serve seja restaurada, que a honra perdida seja devolvida, que o brilho ofuscado por calúnias volte a resplandecer com ainda mais intensidade. Há pessoas que desistiram de ministérios, de amizades, de vocações, porque foram esmagadas pelas opiniões alheias. Pessoas que se calaram para sempre, que se isolaram, que se retraíram, que decidiram viver à sombra, tudo porque alguém as destruiu com palavras impensadas. Senhor, visita esses corações agora. Senta ao lado de cada um deles. Toca nessas feridas que ninguém vê, nesses traumas que foram escondidos até mesmo da própria consciência. E começa um processo profundo de restauração. Que eles voltem a crer que são capazes, que têm valor, que têm voz. Que a vergonha seja substituída por coragem, que o medo seja vencido pela certeza do teu amor. Que cada passo dado daqui para frente seja em direção à plenitude, ao renascimento, ao destravar completo da alma. Senhor, não queremos mais viver à mercê do que dizem. Queremos viver guiados pela tua palavra. Queremos que a verdade seja nossa âncora, que a comunhão seja nosso escudo, que a fé seja nossa voz. Por isso, ajuda-nos a não devolver mal com mal. Ajuda-nos a não rebaixar nossa conduta por causa da conduta alheia. Que sejamos firmes sem sermos duros, que sejamos sábios sem sermos arrogantes, que sejamos justos sem nos tornarmos cruéis. Que o nosso testemunho seja tão forte que cale os que tentam nos difamar. Que nossas atitudes sejam tão coerentes que confundam os que esperavam nos ver cair. Que o nosso crescimento seja a resposta mais poderosa às tentativas de nos destruir. E que, neste exato momento, correntes invisíveis estejam sendo quebradas. Correntes de medo, de vergonha, de limitação mental, de culpa, de opressão espiritual. Que tudo aquilo que estava travando a vida emocional, espiritual, profissional ou familiar de quem ora agora seja desfeito pela autoridade do teu nome. Que a mente seja liberada para pensar grande, que o coração seja liberado para amar sem medo, que os pés sejam liberados para caminhar sem culpa. Que cada projeto que foi enterrado por medo do julgamento seja resgatado e realizado. Que cada plano interrompido por causa de fofocas seja retomado com força renovada. Que o inimigo não tenha mais lugar, nem brecha, nem espaço para semear discórdia ou dúvida. Pedimos, Senhor, que teu Espírito se mova poderosamente sobre cada ambiente onde o teu povo estiver inserido. Que os locais de trabalho sejam purificados de toda fofoca corporativa, que os grupos familiares sejam libertos da maledicência disfarçada de preocupação, que os ministérios sejam blindados contra a contaminação de palavras destrutivas. Que cada pessoa que ora agora se torne um ponto de paz no lugar onde pisa. Que leve luz onde há sombra, verdade onde há confusão, misericórdia onde há dureza. Que cada testemunho de restauração que surgir a partir desta oração seja prova viva de que o Senhor ainda age, ainda transforma, ainda cala os fofoqueiros e destrava destinos com autoridade e compaixão. A tua palavra diz que onde o Espírito do Senhor está, há liberdade, e nós clamamos por essa liberdade agora, em todos os aspectos da nossa vida. Sabemos que o inimigo age no silêncio,
nas palavras que não são ditas com sinceridade, mas com o propósito de enganar e dividir. Mas agora, ao invocarmos o poder do Salmo 52, declaramos que a palavra do Senhor se levanta como espada contra toda mentira, contra toda falsidade, contra toda calúnia. Que cada palavra que se levantou para destruir, para roubar a paz, seja transformada em silêncio, que as línguas que se levantaram para atacar, se calem diante da autoridade do nome de Jesus. Em cada ambiente onde houver fofoca, onde houver divisões causadas por palavras maliciosas, que a presença do Senhor seja percebida de maneira tão forte que toda fofoca se dissipará. Que as intrigas que estavam se espalhando por grupos familiares, grupos de amigos, ambientes de trabalho, igrejas e comunidades sejam desfeitas de forma sobrenatural. Senhor, que onde o mal tentava se espalhar, a tua verdade venha cobrir tudo e trazer unidade. Que a palavra do Senhor seja tão poderosa que ninguém mais se atreva a falar contra o teu povo, pois sabem que ao levantar a língua contra os teus escolhidos, estarão afrontando a tua autoridade. Nós te pedimos, Senhor, que o Senhor nos torne vigilantes em nossos próprios corações. Que, assim como buscamos proteção contra a fofoca externa, também saibamos guardar o nosso próprio falar. Que nossas palavras sejam sempre pautadas pela verdade, pelo amor, pela justiça e pela bondade. Que não sejamos instrumentos de discórdia, mas sim de paz. Que, em vez de espalharmos rumores, possamos ser agentes de cura, de compreensão, de reerguimento daqueles que caíram por causa das palavras alheias. Que nossas palavras edifiquem e não destrua, que nossos gestos reflitam o caráter de Cristo e que sejamos, em todo o tempo, luz no meio das trevas. Também pedimos que tu, Senhor, restaures todos os relacionamentos que foram quebrados por causa de palavras imprudentes. Onde houve separação, onde houve distância criada por mal-entendidos, por fofocas ou mentiras, pedimos que o teu amor reconcilie. Que a tua paz que excede todo o entendimento entre em cada lar e cada relacionamento, restaurando laços que pareciam irremediáveis. Que os filhos se reconciliem com os pais, que amigos se perdoem, que casais se unam novamente, que os ministérios voltem a trabalhar em harmonia, que o teu povo seja restaurado à unidade que só tu, Senhor, podes proporcionar. Que a fofoca não tenha mais espaço em nossas vidas, pois onde há unidade, ali o Senhor ordena a bênção e a vida eterna. Pedimos também pela cura das feridas emocionais e psicológicas causadas por fofocas e palavras cruéis. Que toda dor provocada por uma acusação injusta, por uma palavra que destruiu a autoestima, por uma mentira que arruinou a reputação, seja curada agora, no nome de Jesus. Senhor, que tu venhas, com teu Espírito Santo, limpar a alma daqueles que ainda estão presos aos danos das palavras que feriram profundamente. Que as cicatrizes sejam transformadas em testemunhos de superação, que a dor seja transformada em força, que cada coração ferido se reergua com mais confiança, sabendo que o Senhor é aquele que cura, que restaura, que limpa e que dá novo sentido a todas as coisas. Senhor, tu conheces os nossos corações e sabemos que muitas vezes nos sentimos sozinhos e vulneráveis quando somos atacados pelas palavras dos outros. Mas hoje, através da oração deste salmo, pedimos que a tua presença nos envolva de tal maneira que nenhuma palavra de fofoca tenha poder sobre nós. Que, ao invés de nos sentirmos abalados, nos sintamos mais fortalecidos, mais confiantes na tua proteção. Que a confiança em ti seja nossa maior armadura, que a certeza de que somos teus filhos e filhas nos leve a descansar e confiar em ti plenamente. Não importa o que digam sobre nós, pois sabemos que o Senhor é o nosso refúgio e nossa fortaleza. Declaro agora, em nome de Jesus, que tudo que estava sendo travado pela fofoca, pelo julgamento, pela mentira, seja liberado. Que portas que estavam fechadas por causa de palavras maliciosas se abram agora com a chave da verdade. Que negócios que estavam estagnados, que relacionamentos que estavam quebrados, que sonhos que estavam enterrados, sejam ressuscitados e restaurados pelo poder da palavra do Senhor. Pois sabemos que a tua palavra é verdadeira, poderosa e eficaz, e que nada pode impedir o teu agir. A palavra de fofoca pode até tentar minar o nosso caminho, mas a palavra do Senhor, essa, tem o poder de restaurar tudo o que foi perdido. E que hoje, em nome de Jesus, sejamos selados com a certeza de que o Senhor está conosco, nos defendendo, nos levantando, nos protegendo de todo o mal. Que nossa mente e coração estejam blindados contra as mentiras que tentam nos atingir. Que nossa confiança não esteja em nossos próprios esforços, mas no Senhor, que é o nosso escudo e nossa força. Que a partir deste momento, cada passo que damos seja firmado em verdade, que a nossa caminhada seja guiada pela tua luz,
que nenhuma palavra maldosa tenha poder sobre os nossos destinos. Agora, Senhor, pedimos que, a cada dia, a Tua presença nos envolva de maneira tão intensa que nada do que falem contra nós tenha efeito. Que toda palavra de fofoca, toda acusação injusta, todo comentário malicioso que tente se levantar contra a Tua obra em nossa vida seja silenciado pelo Teu poder. Que as palavras que buscam destruir, difamar ou minar a nossa confiança não encontrem eco em nossos corações, mas se percam diante da certeza de que somos Teus e que a Tua proteção está sobre nós. Nós declaramos, Senhor, que somos mais do que vencedores em Cristo. Que, por mais que tentem derrubar-nos com palavras destrutivas, nossa alma permanece firme em Ti. Que nossa identidade está fundamentada em Teu amor incondicional e que, independentemente do que digam sobre nós, nossa verdadeira identidade está em Cristo. Sabemos que Tu és aquele que nos sustenta, que nos fortalece e que, mesmo nas situações mais difíceis, nos guarda. Nada e ninguém pode separar-nos do Teu amor, pois a Tua palavra nos ensina que somos mais que vencedores em todas as coisas. E em cada batalha que enfrentamos, mesmo quando as palavras se tornam espadas, Tu nos levantas e nos conduzes à vitória. Pedimos que, neste momento, toda a rede de fofocas que tem cercado a vida de muitas pessoas seja desfeita, que todo espírito de calúnia, todo espírito de maledicência, seja expulso e que a paz reine. Aonde havia divisão, que haja unidade. Onde havia falsidade, que surja a sinceridade. Onde havia acusação, que haja perdão. Sabemos que o Senhor é o nosso defensor e que, ao invocarmos o Teu nome, toda a obra do inimigo é desfeita. Não permitas que o mal prevaleça, Senhor. Derrama a Tua graça sobre aqueles que têm sido alvo de ataques injustos, sobre aqueles cujas vidas foram distorcidas por palavras torpes. Senhor, sabemos que o inimigo utiliza a língua como uma das suas maiores armas, tentando destruir com palavras o que Tu estás construindo com amor e fidelidade. Mas confiamos que, assim como Tu disseste em Tua palavra, as armas do inimigo não prosperarão contra nós. Pois estamos revestidos com a armadura da verdade, da justiça e da paz que só o Senhor pode nos dar. Declaramos que não nos deixaremos abalar pelos ataques, não seremos enfraquecidos pelas palavras de destruição, mas continuaremos firmes, avançando em Teu nome. E que a cada passo, a cada decisão, o Senhor nos guie. Que, em meio às dificuldades, possamos ver as Tuas mãos agindo em nossa defesa. Que, quando a fofoca tentar nos atingir, possamos levantar nossa voz em oração, em louvor, em confiança plena na Tua palavra, sabendo que o Senhor é quem nos justifica. A palavra do Senhor é a nossa segurança, é o nosso escudo. Não importa o que falem, não importa as mentiras que tentem lançar sobre nós, pois sabemos que, na Tua verdade, seremos sempre libertos e protegidos. Agora, Senhor, entregamos todas as áreas da nossa vida nas Tuas mãos. Entregamos os nossos corações, as nossas mentes, as nossas emoções, e pedimos que, onde houver feridas causadas por palavras cruéis, Tu venhas curar. Onde houver tristeza e desânimo devido a ataques e fofocas, que o Teu Espírito Santo traga consolo e alegria. Onde houver medo e insegurança, que o Teu amor perfeito traga a paz que excede todo entendimento. Senhor, que sejamos mais fortes, mais confiantes, mais determinados a seguir o Teu caminho, sabendo que não somos derrotados pelas palavras do homem, mas somos vitoriosos pela Tua graça. Cada pessoa que está orando agora, Senhor, precisa da Tua intervenção. Que as portas que foram fechadas por fofocas, por palavras cruéis, por calúnias, se abram agora, em nome de Jesus. Que cada área travada seja destravada pela Tua mão poderosa. Que os corações feridos sejam restaurados, que as relações quebradas sejam restauradas, que os projetos adiados voltem a andar, que a Tua vontade se cumpra na vida de cada um que ora neste momento. Senhor, sabemos que, quando o Senhor entra em cena, nada pode resistir ao Teu poder. E que, a partir de agora, nenhum ataque contra a vida de quem ora aqui tenha êxito. Que todas as forças do mal sejam derrotadas e que a Tua paz prevaleça. Que, em todos os momentos da nossa vida, possamos ser instrumentos de paz, de amor, de reconciliação. Que, em vez de espalharmos fofocas, possamos espalhar palavras de vida, de edificação, de cura. Que nossas línguas sejam usadas para abençoar, para encorajar, para levantar os caídos. E que, ao verem a nossa vida, as pessoas possam reconhecer o Senhor em nós, a quem seguimos e servimos.
Que a nossa atitude e nosso comportamento seja uma testemunha viva da tua bondade e da tua graça. E que, onde houver desavenças, o Senhor seja aquele que traz reconciliação, paz e harmonia. Agora, Senhor, pedimos que tu continues a agir de maneira poderosa nas nossas vidas, removendo toda raiz de amargura que possa ter sido causada por palavras cruéis, por fofocas que feriram nossos corações. Que toda mentira que tenha tentado se estabelecer como verdade, toda distorção da realidade que tenha sido lançada sobre nós, seja apagada pelo teu poder. Que o teu Espírito Santo venha inundar as nossas mentes e corações com a tua verdade, trazendo clareza, discernimento e serenidade. Sabemos que a tua palavra é a única que prevalece, e é nela que nos ancoramos. Senhor, sabemos que muitas vezes o inimigo tenta nos atingir através das palavras de outros, mas queremos declarar neste momento que, embora palavras possam ser usadas para nos ferir, elas não têm poder sobre nós, porque somos protegidos pela tua mão forte. Quando os inimigos tentam nos atacar com fofocas, com mentiras, com palavras que buscam nos diminuir, o Senhor nos levanta com força, nos dá coragem para seguir em frente. E mais do que isso, nos ensina a responder com sabedoria e paz, a não revidar com as mesmas palavras, mas a confiar plenamente em ti, sabendo que é a tua justiça que se fará sobre nós. Cada pessoa que está orando agora, Senhor, tem enfrentado ou enfrentou ataques das palavras de outros. Muitas vezes, palavras de inveja, de maldade, tentaram tomar o seu coração, mas nós sabemos que tu és maior que qualquer palavra que venha de fora. Sabemos que tu és aquele que protege, que guarda e que desfaz as mentiras com a tua verdade. E é por isso que oramos agora, pedindo que o Senhor atue de maneira sobrenatural sobre cada um que se encontra em situações de fofoca, de calúnia ou de palavras destrutivas, trazendo paz e reconciliação. Que onde houver vozes que falam contra o teu povo, o Senhor faça com que essas vozes sejam silenciadas pela tua verdade e autoridade. Que a tua palavra seja a que ressoe, que a tua paz seja a que prevaleça. Onde havia confusão e distorção, que a tua verdade venha como uma luz, dissipando toda a treva. Onde havia rancor e mágoa, que o teu perdão seja derramado como bálsamo, curando as feridas e restaurando os corações. Senhor, sabemos que tu és aquele que faz justiça, que coloca tudo em seu devido lugar, e é isso que pedimos agora. Neste momento, entregamos todas as nossas dores e sofrimentos causados por palavras maliciosas. Pedimos que o Senhor venha curar, restaurar e libertar. Que todos os ataques que surgiram contra nós sejam desfeitos, que toda a obra do inimigo seja anulada. Senhor, confiamos que, em tuas mãos, nada pode permanecer travado, que todas as áreas da nossa vida que estavam sendo afetadas pelas palavras destrutivas sejam agora restauradas pelo teu poder. Que os relacionamentos sejam restaurados, que os caminhos sejam desobstruídos, e que a tua paz reine em nossos corações. Pedimos que o Senhor também nos dê a sabedoria para lidarmos com as palavras que saem de nossa própria boca. Que possamos ser instrumentos de edificação, e não de destruição. Que nossas palavras sejam guiadas pelo teu Espírito, e que, em vez de espalharmos fofocas, espalhemos palavras de amor, de encorajamento, de restauração. Que possamos ser conhecidos não por aquilo que falamos de mal, mas por aquilo que falamos de bem, de maneira que a tua glória seja vista em tudo o que dizemos e fazemos. Senhor, sabemos que as palavras têm poder para edificar ou destruir, mas sabemos também que a tua palavra tem poder para restaurar. Por isso, colocamos nossa vida, nossa mente, nossa boca nas tuas mãos. Que o Senhor guie nossos pensamentos, nos proteja de palavras que possam nos ferir, e que nos ensine a ser mais como ti, em todo o tempo, para que, em meio às adversidades, possamos ser a luz que dissipa a escuridão. Que o Senhor nos guarde de todo espírito de fofoca, de toda palavra torpe que queira nos afetar. Que as intrigas sejam desfeitas, que os ataques sejam anulados, que a tua verdade seja proclamada acima de tudo. E que possamos, em cada circunstância, ser instrumentos de paz, de perdão e de misericórdia, espalhando a tua luz onde quer que formos. Senhor, neste momento, em humildade, entregamos todas as nossas ansiedades, preocupações e dores nas tuas mãos. Sabemos que muitas vezes o inimigo tenta nos atacar de maneira sutil, lançando palavras traiçoeiras, e tentando desestabilizar a nossa paz com fofocas e mentiras. Mas, Pai, confiamos que nada pode nos separar do teu amor, e que todas essas mentiras caem por terra diante da tua verdade. Hoje, Senhor, clamamos para que toda palavra de maldição lançada sobre nossas vidas seja quebrada. Cada acusação injusta,
cada falso testemunho, cada palavra de desprezo ou de inveja que tenha sido pronunciada contra nós não terá poder de nos alcançar, porque somos protegidos pelo teu braço forte. Tu és o nosso refúgio, a nossa fortaleza, e a tua verdade é o nosso escudo que nos defende de todos os ataques. As palavras do homem, Senhor, não têm poder sobre aqueles que confiam em ti. Sabemos que o Senhor é justo e que não deixará que sejamos derrotados pela calúnia, pela fofoca ou pela maldade das palavras alheias. Em cada situação em que a mentira tenta se levantar, em que o julgamento impiedoso tenta nos ferir, pedimos que o Senhor intervenha com o teu poder, desmascarando toda a falsidade e trazendo à tona a verdade. Que, onde houver calúnias, a tua luz resplandeça, dissipando toda a escuridão. Que, onde houver murmuração e fofoca, a tua paz seja o nosso refúgio. E onde houver maldade, que o teu amor transforme, trazendo cura e restauração. Pedimos que tu nos protejas, Senhor, não só das palavras dos outros, mas também de nossas próprias palavras. Que a nossa língua seja usada para abençoar e não para amaldiçoar, para curar e não para ferir. Que possamos ser instrumentos de paz, levando amor e harmonia por onde passamos. Ensina-nos a falar a verdade em amor, a sermos prudentes em nossas palavras e a sempre refletir o teu caráter em tudo o que falamos. Que a nossa boca seja um reflexo da tua graça e misericórdia. A tua palavra, Senhor, nos diz que as palavras podem construir ou destruir, podem dar vida ou morte. Por isso, pedimos que o Senhor nos capacite a usar a nossa língua para proclamar tua verdade, para edificar, para restaurar, para abençoar. Que possamos ser conhecidos não por nossas críticas, fofocas ou palavras vãs, mas por nossa habilidade de levantar o caído, de consolar o triste, de dar esperança ao desanimado. Queremos ser fontes de vida para os outros, e não instrumentos de destruição. Deus, sabemos que muitas vezes as palavras dos outros nos ferem de maneira profunda. Mas também sabemos que, com a tua ajuda, podemos superar esses ferimentos. Por isso, pedimos que o Senhor cure as feridas deixadas pelas palavras cruéis. Que, onde fomos atingidos pela fofoca, pela mentira e pela maldade, o Senhor venha e traga cura ao nosso coração. Que as palavras que tentaram nos derrubar sejam apagadas pela tua presença, e que possamos ser restaurados para seguir em frente em paz, em confiança, sabendo que o Senhor nos sustenta. Quando o inimigo tenta usar as palavras para nos dividir, para nos afastar dos outros, pedimos que o Senhor construa pontes de reconciliação. Onde houver discórdia, que a tua paz vença. Onde houver ressentimento, que o teu perdão prevaleça. Onde houver fofoca, que o Senhor nos dê sabedoria para calar e não dar ouvidos, e que possamos sempre responder com palavras de paz e amor. Que a nossa vida seja um reflexo da tua misericórdia, Senhor, e que, em tudo o que falarmos, possamos ser os instrumentos do teu reino, levando a tua paz ao mundo. Que, mesmo em meio às perseguições, aos ataques e às palavras difíceis de suportar, possamos manter nossos olhos fixos em ti, sabendo que o Senhor é o nosso defensor. Que, a cada dia, possamos confiar mais em ti, entregando nossas preocupações e medos nas tuas mãos. Que, em vez de nos abatermos com as palavras que nos ferem, possamos buscar forças na tua presença e seguir em frente, confiantes de que o Senhor está ao nosso lado, nos guardando e nos fortalecendo. E quando o inimigo tentar, através de palavras, nos desmotivar, que possamos recordar a tua palavra, Senhor. Que, ao invés de nos deixarmos abater, possamos levantar a nossa cabeça, confiantes de que o Senhor tem planos de prosperidade e não de calamidade para nós. Que, onde as palavras tentaram criar obstáculos, possamos ver portas de oportunidade se abrindo, e que, por onde passarmos, possamos deixar um rastro de paz, de luz e de amor, sabendo que somos mais que vencedores por meio daquele que nos amou. Senhor, sabemos que a tua palavra é a única que permanece para sempre, e que todas as palavras humanas, por mais cruéis que possam ser, serão como a palha que o vento leva. Mas a tua verdade é firme, é eterna, e sobre ela nos firmamos. Que possamos sempre confiar no Senhor para nos proteger de toda mentira, de toda fofoca, e que, ao final, possamos ver a tua vitória sobre todas as palavras que se levantaram contra nós. Senhor, com humildade e confiança, nos colocamos diante de ti, reconhecendo que tu és o único capaz de nos proteger de todo mal, incluindo as palavras que buscam nos destruir. Muitas vezes, as palavras são lançadas contra nós como flechas afiadas, tentando nos ferir, nos destruir, nos separar da tua paz. Mas sabemos que, apesar dessas palavras, a tua verdade permanece,
e é nela que encontramos a nossa segurança. Por isso, oramos pedindo que tu destraves todas as áreas da nossa vida que têm sido afetadas por palavras maliciosas. Que toda palavra de fofoca, de inveja, de calúnia, seja cancelada, desfeita pelo poder do teu nome. Que todas as mentiras que tentaram se infiltrar em nossos corações sejam dissipadas pela tua luz. Pedimos, Senhor, que, em cada área de nossa vida onde palavras negativas e destrutivas tentaram se estabelecer, o Senhor venha agora e faça o impossível. Que o Senhor venha e remova as correntes que tentam nos aprisionar, que a tua verdade nos liberte e traga clareza para nossa mente e para o nosso espírito. Que onde havia confusão causada pelas palavras dos outros, o Senhor traga paz e entendimento. Onde havia dor causada por palavras impiedosas, que o Senhor traga cura e restauração. Sabemos que a tua palavra é poderosa, Senhor, e confiamos que ela será a nossa defesa contra todo ataque. Deus, tu és aquele que age em silêncio e também em poder. Mesmo quando as circunstâncias parecem difíceis e as palavras de outros tentam nos abalar, sabemos que tu estás ao nosso lado, cuidando de cada detalhe. Tu vês o nosso sofrimento, tu vês o que não é dito, tu vês o peso das palavras que nos ferem, e é por isso que pedimos que o Senhor intervenha de forma sobrenatural, trazendo a tua cura para o nosso coração. Que cada palavra cruel seja substituída pela tua paz, que cada mentira seja coberta pela tua verdade. Senhor, não queremos ser prisioneiros das palavras que os outros falam sobre nós. Não queremos que a fofoca, a maldade e a inveja governem as nossas vidas. Pedimos que, neste momento, o Senhor venha e quebre toda a cadeia de palavras negativas, trazendo liberdade e paz ao nosso ser. Sabemos que a tua palavra é como um escudo que nos protege, e é nela que nos refugiamos agora. Sabemos que, ao confiar em ti, temos uma fortaleza que nada pode derrubar, e que tu serás sempre a nossa defesa contra todo ataque. Pedimos também, Senhor, que tu nos conceda sabedoria para lidarmos com as palavras que saem da nossa própria boca. Sabemos que, em nossa fraqueza, podemos cair na tentação de falar palavras destrutivas, de espalhar fofocas ou de reagir com maldade. Mas queremos ser como ti, Senhor. Queremos que a nossa língua seja um reflexo da tua bondade, da tua misericórdia, da tua paciência. Queremos que, quando falarmos, seja para edificar, para consolar, para trazer cura e esperança. Que, ao invés de espalharmos palavras de destruição, possamos ser instrumentos de paz, levando o teu amor a todos ao nosso redor. Sabemos que, muitas vezes, as palavras de outros podem nos abalar profundamente, mas também sabemos que, com a tua ajuda, podemos superar qualquer ataque. Pedimos, Senhor, que, onde fomos feridos pelas palavras de fofoca, pela calúnia, pela maldade, o Senhor nos dê forças para perdoar, para liberar a cura e para seguir em frente. Que possamos liberar perdão por aqueles que nos feriram, sabendo que, ao perdoar, liberamos não apenas o outro, mas também a nossa própria liberdade. Que possamos deixar para trás as palavras que nos machucaram e olhar para o futuro com esperança, confiantes de que o Senhor sempre estará conosco. Neste momento, Senhor, também pedimos por aqueles que têm sido agentes de fofocas, de calúnias e de palavras maliciosas. Sabemos que eles também precisam da tua intervenção, da tua cura e do teu perdão. Oramos para que o Senhor toque seus corações, para que eles reconheçam o dano que causaram e possam se arrepender. Que, em vez de espalharem palavras de destruição, possam ser instrumentos de reconciliação e de edificação. Que o Senhor liberte a todos que têm se entregado à prática da fofoca e da maledicência, trazendo um novo coração, uma nova atitude e uma nova vida para eles. Senhor, sabemos que, com o teu poder, nada é impossível. Por isso, entregamos todas as nossas preocupações, todas as nossas mágoas, todas as palavras de maldição que possam ter sido lançadas sobre nós. Sabemos que, em ti, temos um refúgio seguro, e que, com a tua ajuda, podemos superar qualquer obstáculo. Que, onde havia palavras de morte, o Senhor traga palavras de vida. Onde havia palavras de maldição, que o Senhor traga palavras de bênção. Onde havia palavras de destruição, que o Senhor traga palavras de construção. Senhor, confiamos em ti para nos proteger de toda mentira e de toda fofoca, e sabemos que a tua palavra é a nossa espada contra o mal. Em ti, somos mais que vencedores, e em ti encontramos a verdadeira paz. Que, mesmo quando o mundo ao nosso redor estiver cheio de palavras destrutivas, possamos sempre lembrar que a tua verdade é maior, a tua paz é maior, e o teu amor é maior. Senhor,
pedimos que a tua verdade nos liberte de toda palavra que tenta nos prender e que, em ti, possamos viver uma vida plena e vitoriosa. Senhor, confiamos em ti com todo o nosso coração, sabendo que nada pode nos separar do teu amor. Mesmo quando o inimigo tenta nos atacar com palavras malignas, fofocas e acusações injustas, sabemos que tu és o nosso protetor, e que as palavras humanas não têm poder sobre as nossas vidas quando estamos firmados em ti. Te pedimos, neste momento, que o Senhor venha fazer uma obra de libertação em nosso coração, removendo toda palavra de maldição e toda mentira lançada contra nós. Pai, sabemos que o poder das palavras é grande, mas o poder da tua palavra é infinitamente maior. Que a tua palavra, Senhor, venha agora sobre cada um de nós, quebrando as correntes da fofoca, da calúnia, da inveja e de toda palavra de destruição que tentou nos atingir. Sabemos que as palavras dos outros podem ter o poder de ferir, de causar tristeza e até mesmo de nos afastar da paz, mas confiamos que a tua verdade é a única que prevalecerá, e ela é capaz de restaurar tudo o que foi quebrado. Senhor, sabemos que muitos dos ataques que enfrentamos vêm através de palavras, de pessoas que falam sem pensar, que espalham mentiras e fofocas. Mas te pedimos, com fé, que todas essas palavras sejam silenciadas pela autoridade do teu nome. Que onde houve fofoca, o Senhor traga silêncio e paz. Onde houver acusações, que o Senhor traga justiça. Onde houver palavras de maldição, que o Senhor traga bênçãos. Que todas as palavras que tentam nos derrubar sejam enfraquecidas pela tua presença poderosa. Deus, queremos colocar diante de ti todas as palavras que nos feriram, todas as mentiras que tentaram invadir nossa mente e coração. Pedimos que o Senhor as quebre agora, em nome de Jesus. Que o Senhor restaure as nossas emoções, cure as nossas feridas e nos ajude a não sermos mais vítimas das palavras que os outros falam sobre nós. Queremos ser livres dessas palavras destrutivas, Senhor. Queremos ser livres para viver em paz, sem o peso das mentiras que tentam nos atingir. Que o Senhor nos dê força para seguir em frente, confiantes de que a nossa identidade está firmada em ti, e não no que os outros falam. A tua palavra nos ensina que devemos orar por aqueles que nos perseguem, por aqueles que falam mal de nós, por aqueles que nos ferem com suas palavras. Senhor, pedimos por essas pessoas. Oramos para que o Senhor as toque com o teu amor e misericórdia. Que o Senhor as liberte da raiva, do ressentimento e da maldade que têm em seus corações. Que elas possam conhecer a tua verdade, a tua paz, e serem curadas das feridas que as levaram a falar palavras de destruição. Que, ao invés de nos ferirem, elas possam ser instrumentos de cura e reconciliação. Em nome de Jesus, também pedimos que o Senhor nos ajude a controlar as nossas próprias palavras. Muitas vezes, Senhor, também falamos sem pensar, espalhamos palavras que ferem, que julgam e que magoam. Mas pedimos, Senhor, que nos dê um espírito de sabedoria e discernimento para que possamos falar apenas aquilo que edifica, que traz paz, que constrói e que cura. Que, ao invés de nos entregarmos à fofoca, possamos falar palavras de bênção e de vida. Que a nossa língua seja um reflexo do teu amor e da tua bondade, e que possamos ser conhecidos não pelas palavras que destruímos, mas pelas palavras que ajudamos a construir. Sabemos que, muitas vezes, o mal tenta se infiltrar através das palavras, mas também sabemos que, com o teu poder, podemos resistir a toda a obra do inimigo. Tu és o nosso refúgio, a nossa força, e em ti encontramos proteção. Sabemos que não precisamos temer as palavras do homem, pois a tua palavra nos assegura que somos mais que vencedores, que somos filhos amados de Deus, e que, em ti, estamos seguros. Senhor, oramos para que o Senhor nos dê sabedoria para lidar com as palavras que nos cercam todos os dias. Que, ao ouvirmos palavras de fofoca ou de calúnia, possamos não nos deixar levar pela ira ou pelo ressentimento, mas que possamos entregar tudo a ti, confiando que tu farás justiça. Que possamos, em vez de reagir, buscar o teu consolo e a tua orientação, e que, em nossa mente e coração, possamos sempre escolher a paz que vem de ti. Que, ao invés de ficarmos paralisados pela dor das palavras alheias, possamos nos levantar com força e seguir em frente, confiantes de que o Senhor sempre estará ao nosso lado, nos guardando e nos guiando. Senhor, pedimos que a tua palavra venha sobre nós, que ela venha como um escudo, nos protegendo de todas as palavras destrutivas. Sabemos que não importa o que os outros digam, pois a tua palavra é a nossa verdade, a nossa vida, e nela encontramos paz e força. Que possamos viver a nossa vida sem medo das palavras dos outros, sabendo que o Senhor sempre estará conosco,
cuidando de nós e nos protegendo. Senhor, em tuas mãos depositamos nossa confiança, sabendo que, mesmo quando as palavras de maldade tentam se levantar contra nós, tu és aquele que vai à frente, nos protegendo e nos resguardando de toda investida do inimigo. Sabemos que, em um mundo repleto de palavras que ferem e que buscam destruir, tu és a nossa fortaleza, o nosso escudo contra as flechas lançadas com malícia. Muitas vezes, as palavras de fofoca e calúnia podem tentar nos minar, causar angústia e gerar conflito, mas sabemos que, em ti, encontramos proteção e refúgio, pois tu és aquele que silencia todo inimigo e que desarma qualquer poder que se levante contra nós. Hoje, Senhor, queremos pedir que tu venhas com teu poder destruir toda palavra que tenta nos aprisionar. Que as palavras de quem nos difama, de quem nos ataca pelas costas, caiam por terra, sem efeito, sem força para nos alcançar. Pedimos que todas as acusações feitas contra nós sejam desfeitas em teu nome, pois sabemos que a tua justiça é infalível e que tu és aquele que defende os teus filhos. Por mais que o mundo tente nos ferir com palavras cruéis e destrutivas, sabemos que, em ti, temos a certeza de que nada poderá nos atingir. Pai, em teu nome, que toda palavra de calúnia e inveja seja anulada agora. Que aqueles que buscam nos derrubar com fofocas e mentiras, encontrem em ti a paz e o arrependimento. Senhor, sabemos que muitas vezes as palavras são lançadas contra nós por pessoas que não conhecem a tua verdade, mas oramos para que, através da nossa vida, elas possam conhecer o poder da tua graça. Que o Senhor os toque, Senhor, e transforme seus corações. Que, ao invés de palavras de destruição, eles passem a falar palavras de vida e de bênção. Senhor, te pedimos também que tu protejas nossa mente e nosso coração. Quando palavras de fofoca e crítica tentam nos atingir, queremos ser firmes em ti, não deixando que essas palavras encontrem abrigo em nosso interior. Que possamos, com teu Espírito Santo, discernir as palavras que vêm do inimigo e rejeitá-las prontamente, sem que elas tenham espaço para gerar confusão ou amargura em nossos corações. Pedimos que o Senhor nos dê sabedoria para reagir com graça e compaixão, sem deixar que as palavras dos outros nos afetem, mas confiando que, com o teu poder, sempre seremos vitoriosos. Deus, sabemos que, como tu nos ensinas, a nossa boca é um reflexo do que está no nosso coração. Por isso, pedimos que o Senhor nos purifique, para que possamos falar palavras que abençoam, palavras que curam, palavras que edificam. Que a nossa língua não seja um instrumento de maldição, mas um instrumento de paz. Que, ao invés de nos entregarmos ao desejo de falar mal dos outros ou espalhar rumores, possamos ser portadores da tua verdade e amor, levando palavras que tragam esperança e alegria aos corações ao nosso redor. Pedimos, Senhor, que, em cada área da nossa vida onde palavras de destruição tentaram se estabelecer, tu venhas agora, com teu poder, desfazendo todas as correntes e trazendo paz. Que, onde havia confusão e rancor, tu traga clareza e reconciliação. Onde haviam feridas profundas causadas por palavras cruéis, pedimos que o Senhor venha curar, restaurar e trazer alívio. Em ti, sabemos que há cura, pois a tua palavra é viva e eficaz. Pedimos, Senhor, que a tua palavra venha transformar todas as situações que foram marcadas por palavras destrutivas. Senhor, com humildade, colocamos diante de ti todas as situações que nos feriram, todos os momentos em que fomos alvo de fofocas e calúnias. Sabemos que, por mais que as palavras de outros tentem nos atingir, o teu poder é maior. Por isso, colocamos toda a nossa confiança em ti, crendo que a tua verdade sempre prevalecerá. Queremos ser livres das palavras que nos aprisionam, livres das mentiras que tentam nos manter cativos. Em teu nome, pedimos que a tua palavra, que é como um escudo, nos proteja de toda palavra maliciosa e destrutiva que se levante contra nós. Pai, sabemos que muitas vezes a tentação é grande de reagir às palavras injustas com raiva ou com palavras também agressivas. Mas pedimos que o Senhor nos ajude a agir como Cristo agiu, com paciência, com perdão e com amor. Que possamos, assim como o Senhor, responder com calma às críticas e aos ataques, confiantes de que a tua justiça fará o que é necessário. Queremos viver em paz, sem deixar que as palavras dos outros nos afastem do teu propósito. Que, em todas as situações, possamos ser reflexos da tua bondade e da tua paz, e que as nossas palavras sejam sempre instrumentos de edificação e não de destruição. Senhor, te pedimos também por aqueles que, de alguma forma, se entregaram ao pecado das palavras destrutivas. Que o Senhor os toque, que o Senhor transforme seus corações e que eles possam aprender a edificar com suas palavras.
Pedimos que a tua luz brilhe sobre suas vidas e que eles se arrependam de tudo o que causou dor aos outros. Que, em vez de espalharem fofocas, possam ser agentes de reconciliação, de cura e de verdade. Que tu possas, Senhor, transformar suas atitudes e fazer com que eles se voltem para a tua presença, buscando viver de acordo com o teu amor e sabedoria. Neste momento, entregamos a nossa vida, nossas palavras e nossos corações em tuas mãos, Senhor. Sabemos que, com a tua ajuda, nada poderá nos abalar, e que todas as palavras que tentaram nos destruir cairão por terra, sem efeito. Que, com o teu poder, possamos viver livres das palavras de maldição e viver na paz que vem de ti. Senhor, nos rendemos a ti e confiamos plenamente em tua soberania, pois sabemos que tu és aquele que controla todas as coisas, incluindo as palavras que tentam nos ferir. Em ti, somos mais que vencedores, e sabemos que a tua palavra tem o poder de transformar qualquer situação. Que possamos viver na liberdade que tu nos dá, confiantes de que, com o teu poder, não há nada que possa nos separar de ti. Senhor, nos colocamos diante de ti com corações abertos e humildes, reconhecendo que tu és a fonte de toda paz e justiça. Hoje, clamamos por proteção, por livramento, pois sabemos que tu és aquele que impede que as palavras maliciosas e as críticas infundadas ganhem força sobre nós. Sabemos que não devemos temer, porque tu és o nosso defensor, e nenhuma palavra de fofoca ou calúnia poderá prevalecer contra os teus escolhidos. Quando as pessoas falam de nós com maldade, tentando nos derrubar, pedimos que tu intervenhas, silenciando suas palavras e anulando toda tentativa de destruição. Em ti, encontramos a força para seguir em frente, sem nos deixar abalar pelas palavras dos outros. Cada vez que ouvimos alguém falar contra nós, Senhor, que possamos lembrar da tua promessa de que, se estivermos em ti, nenhuma arma formada contra nós prosperará. Pedimos, Senhor, que todas as palavras que tentam nos atingir sejam desfeitas, que não consigam encontrar ressonância em nossa vida. Sabemos que tu és o único que tem o poder de transformar qualquer situação e que nenhuma palavra de maldade pode ir além daquilo que tu permites. Senhor, sabemos que as palavras têm poder. Elas podem construir ou destruir. Por isso, pedimos que tu venha sobre nós e sobre aqueles que nos rodeiam, para que, em vez de palavras de fofoca, de inveja ou de críticas, falemos palavras de vida, palavras de bênção, palavras que edificam e que trazem paz. Senhor, que nossas palavras sejam sempre guiadas pelo teu amor, para que possamos impactar as pessoas ao nosso redor com a tua verdade e graça. Que possamos, através das nossas palavras, trazer cura, esperança e conforto, ao invés de causar divisão ou dor. Pedimos que, diante de toda palavra maldosa, tu nos conceda sabedoria e discernimento. Quando ouvirmos algo que nos machuque, que possamos lembrar que tu és nosso refúgio e que, em ti, estamos protegidos. Sabemos que a fofoca e a calúnia vêm como uma tentativa de nos ferir, mas em ti encontramos a fortaleza onde não há espaço para que essas palavras encontrem morada em nossos corações. Que, com a tua presença, possamos ficar imunes a toda ação destrutiva que venha contra nós. Senhor, por mais que o inimigo use palavras para tentar nos destruir, sabemos que o Senhor tem o poder de mudar tudo ao nosso redor. Que cada palavra que nos foi lançada com maldade caia por terra, sem efeito. Que aquelas palavras que nos feriram não tenham mais poder sobre a nossa vida. Pedimos que o Senhor venha nos proteger de qualquer palavra que busque nos derrubar ou desviar de teu propósito. Que, em vez disso, possamos ser revestidos pela tua palavra de vida e de paz, que nos fortalece e nos guia em todas as nossas decisões. Hoje, Senhor, queremos declarar que somos livres das palavras de destruição. Somos livres da fofoca, da calúnia, da inveja e de qualquer outra palavra que tenta nos fazer mal. Em ti, encontramos o poder para quebrar essas correntes e viver livres, sem medo de sermos atacados pelas palavras dos outros. Que a tua paz, Senhor, seja o nosso escudo, e que as palavras de destruição sejam anuladas por completo. Que, ao ouvirmos palavras de maldade, possamos não nos deixar afetar, mas confiar plenamente em ti, pois sabemos que tu és aquele que garante nossa vitória. Que possamos responder com graça e amor, sem permitir que as palavras dos outros nos causem angústia ou tristeza. Senhor, sabemos que não podemos controlar o que os outros falam, mas podemos escolher como reagimos. Por isso, nos entregamos a ti, pedindo que a tua paz reine em nosso coração e que as palavras que falamos e ouvimos não nos arrastem para fora do teu propósito. Pai, oramos também por aqueles que, por algum motivo,
nos atacam com palavras destrutivas. Que o Senhor os toque, que o Senhor abra os olhos deles e os leve ao arrependimento. Que, em vez de usarem suas bocas para ferir, possam usar para abençoar e edificar. Que, assim como o Senhor transformou a nossa vida, eles possam ser tocados pela tua graça e misericórdia. Senhor, sabemos que, mesmo diante do mal, tu és capaz de transformar corações, e pedimos que tu faças isso, para que aqueles que nos atacaram se tornem instrumentos de bênção. Em tudo isso, colocamos nossa confiança em ti, Senhor. Sabemos que, enquanto estivermos em tuas mãos, nada poderá nos atingir. Que a tua palavra seja a nossa defesa, a nossa rocha e o nosso escudo. Que, ao longo do nosso caminho, possamos ser um reflexo da tua bondade e do teu amor, trazendo paz onde há conflito e alegria onde há tristeza. Que nossas palavras sejam sempre guiadas por ti, Senhor, e que possamos ser fontes de bênção em um mundo que tanto precisa da tua luz. Senhor, nós te louvamos e exaltamos, porque em ti encontramos a verdadeira paz e segurança. Sabemos que, em um mundo onde as palavras podem ser usadas para destruir, tu és aquele que levanta nossa cabeça e nos fortalece para que, mesmo nas adversidades, permaneçamos firmes em ti. Quando os fofoqueiros se levantam, quando aqueles que desejam nos ver no chão tentam nos derrubar com suas palavras, sabemos que nada pode nos separar do teu amor e da tua proteção. Tu és o nosso escudo, aquele que cala as vozes daqueles que falam mal de nós, e ninguém pode nos tocar quando estamos guardados sob o teu manto de misericórdia. Senhor, tu és aquele que conhece o nosso coração e os nossos pensamentos, e sabemos que, diante de ti, não há acusação que possa prevalecer. Quando o inimigo tenta usar as palavras para nos afastar do teu propósito, nos enfraquecer ou nos desacreditar, sabemos que tu nos levantas, nos renovas e nos fortalece. Te pedimos que, nesse momento, tu silencies as vozes que falam contra nós, que toda palavra maliciosa seja anulada e que nenhuma mentira tenha efeito em nossas vidas. Que as palavras de fofoca sejam dissipadas como o vento e que nada delas nos toque, pois sabemos que, em ti, somos mais do que vencedores. Deus, sabemos que o mal pode tentar usar as palavras para criar divisões, causar feridas e até mesmo destruir relacionamentos. Mas confiamos que tu és o restaurador dos corações, aquele que tem o poder de transformar qualquer situação negativa em uma oportunidade de crescimento e fortalecimento. Pedimos, Senhor, que tu uses este momento para transformar nossas vidas e nos capacitar a sermos luz, mesmo quando as palavras ao nosso redor são sombrias. Que, ao ouvirmos palavras de destruição, possamos lembrar que tu és maior do que tudo que falam contra nós, e que nada pode nos separar do teu amor. Quando as palavras do inimigo vierem para nos abalar, Senhor, que possamos tomar um momento para nos lembrar de quem somos em ti. Somos filhos e filhas do Deus Altíssimo, e nenhuma palavra de maldade pode nos definir. Em ti, somos fortalecidos, e é pela tua graça que encontramos a verdadeira liberdade. Que cada palavra que tentarem lançar contra nós caia por terra e não tenha efeito em nossa vida, pois sabemos que tu és o nosso defensor. Tu és a nossa rocha firme, e em ti encontramos a proteção e a paz que o mundo não pode oferecer. Pedimos que, a partir deste momento, o Senhor traga sabedoria para lidarmos com aqueles que tentam nos prejudicar com palavras. Que possamos responder com gentileza e amor, sem nos deixar levar pela raiva ou frustração, mas com a confiança de que tu, Senhor, estás conosco em cada momento. Que possamos sempre agir com humildade e compreensão, sabendo que as palavras podem ferir, mas também podem curar. Que, como teus filhos, possamos ser agentes de cura neste mundo, usando nossas palavras para edificar, abençoar e trazer paz. Senhor, também oramos por aqueles que nos atacam. Que tu toque seus corações e os conduza ao arrependimento. Que, assim como tu nos transformaste, eles também possam ser tocados pela tua misericórdia e experimentar o teu perdão. Que eles possam compreender o poder das palavras e usá-las para edificar e não para destruir. Sabemos que a tua vontade é que todos sejamos reconciliados, e por isso oramos por aqueles que, por ignorância ou maldade, têm usado suas palavras para ferir. Que tu os toque de maneira poderosa e transforme seus corações. Pai, queremos pedir também que nos dê forças para continuar a caminhar em paz, não importando o que digam ou falem sobre nós. Sabemos que a tua verdade é maior que qualquer mentira e que, em ti, sempre teremos a vitória. Que possamos descansar em tuas promessas, confiando que, em qualquer situação, tu estarás conosco. Que nossa fé seja inabalável, mesmo diante das adversidades,
e que possamos sempre lembrar que, quando estamos em Ti, somos mais do que vencedores. Que as palavras que falamos sobre os outros sejam sempre de bênção, de edificação e de amor. Que, como Teus filhos, possamos ser um reflexo da Tua graça, sem nos deixar contaminar pelas palavras negativas ao nosso redor. Senhor, que o Senhor nos dê o discernimento necessário para saber quando falar e quando ficar em silêncio, e que possamos sempre buscar Tua direção em tudo o que dizemos. Em cada momento de dificuldade, que possamos lembrar que a Tua palavra é a nossa espada e que ela é mais poderosa do que qualquer palavra humana. Que, ao nos depararmos com fofocas e maledicências, possamos usar a Tua palavra para calá-las e declarar que, em Cristo, estamos firmes, protegidos e abençoados. Agora, Senhor, enquanto finalizamos essa oração, sabemos que a Tua presença continua conosco. A cada palavra que proferimos, a cada oração que fazemos, Tu nos fortaleces e nos guia com a Tua luz. A Tua paz nos envolve e nos dá confiança para seguir em frente, sabendo que, em Ti, temos a vitória garantida. Não importa o que aconteça, nunca estaremos sozinhos. Tu és o nosso amparo, a nossa rocha e a nossa força. Que possamos caminhar com a certeza de que, onde quer que formos, Tua mão está estendida, nos conduzindo em cada passo. Que a paz de Cristo reine em nossos corações e que a fé em Sua palavra nos fortaleça cada dia mais. Se você sentiu que esta oração tocou seu coração, não deixe de se inscrever no canal, deixar o seu like e compartilhar essa oração com as pessoas que você ama. Essa mensagem pode ser a força que alguém precisa para superar desafios e encontrar paz. Aproveite também para assistir aos outros vídeos que aparecem na tela, são mais orações poderosas que podem trazer ainda mais conforto e renovação para a sua vida. Que a paz de Deus esteja com você, que a sua graça te acompanhe em cada momento e que, a partir de hoje, você sinta a presença dele mais forte em sua vida. Muito obrigado por estar aqui, acompanhando conosco, e até a próxima oração. Deus te abençoe.